Romeu e Julieta. Uma história de amor tão bonita. Está gostando, narizinho? Ai, demais, vovó. Com um final tão triste. Eu não permito que modifique a minha peça. Jamais. Mas não aqui no Viva, né, Emília? O senhor é que se engana. Emília. Pois eu vou fazer Romeu e Julieta casarem e viverem muito felizes. Sítio do Pica-Pau Amarelo. Estreia dia 18, a partir de 10:30 da manhã. No Viva. Ele é mais que especial. Ele é...